diante de mim. Vou seguindo, eu preciso de luz. Na escuridão cruel, eu olho para o céu. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Oh, vem me acudir, não me deixes cair. Segura minha mão, Jesus. As batalhas da vida preciso vencer, avançar sem as forças perder. Colina acima vou, levando a minha cruz. Segura a minha mão, Jesus. Segura a minha mão, Jesus. Segura a minha mão, Jesus. Vem me acudir, não me deixes cair. Segura minha mão, Jesus. Quando a hora soturna da prova chegar, faz um hino meu ser entoar, que eu veja de manhã as bênçãos em sua luz. Segura a minha mão, Jesus. Segura a minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Oh, vem me acudir, não me deixes cair. Segura minha mão, Jesus. Graça e paz, amados irmãos, bom dia, manhã de sábado, finalizando a semana, mais uma vez aqui na presença de Deus, hoje 18 de março de 2023, você está assistindo a uma programação gravada, não é? Hoje estamos em viagem pela manhã, portanto o programa é gravado, você vai desfrutar dessa programação, participa aí, coloca nos comentários, né, o seu nome, a cidade de onde você está assistindo, deixa o seu like e já, se você não é inscrito, já se inscreve aí no canal, né? Nós vamos ler Atos capítulo 1, versículo 8. Mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês. E serão minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e Samaria, e até os confins da terra. A igreja primitiva era uma igreja completamente dependente da obra do Espírito. Os cristãos precisavam que Deus os usasse. Eles não tinham recursos como temos hoje. Eles não tinham nenhuma vantagem como as que temos hoje. Eles eram homens e mulheres que dedicaram suas vidas a Cristo. Eles eram crentes, mas tímidos, introvertidos, tinham medo. Na verdade, muitos viviam escondidos, segundo a história, né? Então eu me pergunto, por quê? Por que a igreja primitiva fez tanta diferença? E como? Por que seu impacto foi tão profundo? Como isso é possível para um grupo de pessoas comuns, um grupo de pessoas amedrontadas, que tinha que viver escondido? A única resposta que me vem à mente é Atos capítulo 1, versículo 8. Vocês receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês. O poder do Espírito de Deus estava em suas vidas. Algo aconteceu no dia de Pentecostes. E o que aconteceu transformou essas pessoas. Nós vemos hoje em dia muito movimento gospel. Que tem tentado simular o mover do Espírito, mas não tem transformado vidas. O mover do Espírito Santo, irmãos, transforma vidas. Acontece algo com você que impacta tanto a sua vida, que você não quer manter isso somente para si. Ó, pastor Adriano, por que você viaja tanto, você se gasta tanto na obra? Eu não sei. Eu não consigo pensar em outra forma. Essa foi a maneira em que Deus agradou o meu coração, ou melhor, o meu coração se agrada de trabalhar para o reino de Deus. Porque o Espírito Santo em nós, ele muda a nossa vida. E faz com que nós tenhamos um desejo incansável de compartilhar a nossa fé. Lembra lá de Pedro e João, no capítulo 4 de Atos, o versículo 20? Eles disseram, pois não podemos deixar de falar do que vemos e ouvimos. Não há como simplesmente abster-se de falar das maravilhas de Deus. Então esses crentes, uma vez cheios do poder de Deus, do Espírito Santo, Eles simplesmente saíram e proclamaram a mensagem do Evangelho, mensagem esta que havia transformado suas vidas. Então, o que foi que fez toda essa diferença? Foi o poder do Espírito Santo sobre eles. Preste bem atenção. Todos os que depositaram sua fé em Cristo tiveram o Espírito Santo vivendo dentro de si. O Espírito Santo habita em nós. Ele nos capacita. Ele nos ensina. Ele nos conduz. E ainda nos enche de poder do alto. Ora, nós precisamos desse poder para ser testemunhas daquilo que Ele nos chamou para ser. Ser-me-eis testemunhas, tanto em Samaria, em toda a Judéia, não é? Em Jerusalém, Samaria, em toda a Judéia, até os confins da terra. É uma coragem que não é nossa. Uma coragem nova e sobrenatural para se levantar e ser levado a sério por aqueles que te ouvem. É um poder para impactar esse mundo que nós vivemos. Clame a Deus por essa coragem, por essa unção, por esse poder do Espírito Santo, porque foi esse poder que moveu a igreja primitiva. E esse mesmo poder vai mover a igreja hoje também. Não há meio da igreja se mover sem esse poder. Não há meio da igreja avançar nos dons, não há meio da igreja crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, sem esse poder. A igreja é completamente dependente do Espírito Santo. Nós precisamos do Espírito Santo. Nós precisamos desse poder. Não leve a vida cristã com displicência, mas busque ser mais cheio de Deus. Aleluia. Para que você possa impactar a sua geração. Você não precisa desejar impactar o país, o mundo. Se você tem chamado para isso, faça. Mas se você impactar a rua que você mora, pense assim. Tinha um ditado que dizia: você pense grande e execute pequeno. Eu tenho colocado isso em prática. Pensar grande é pensar que nós podemos impactar o nosso país, o mundo. Mas para que a gente possa impactar o país ou talvez outras nações, a gente precisa primeiro começar a impactar dentro da nossa própria casa. A gente precisa impactar na nossa vila, na nossa rua, com nossos vizinhos. Testificar a eles do reino de Deus. E ir expandindo, né? Aumentando a abrangência do impacto de nossas vidas. Mas por conta própria, nós não conseguimos. Por isso nós precisamos ser dirigidos pelo Espírito Santo. Ore a Deus para que o Espírito Santo derrame poder do alto em sua vida, de modo que você possa impactar a sua geração. Querido Senhor, Nós oramos a Ti nesse momento, pedindo que o Senhor nos dê mais desse poder do alto, que realmente possamos ser movidos pelo poder do Espírito Santo e que possamos realmente fazer a diferença em nossa geração. Senhor, levanta homens e mulheres cheios do poder de Deus e que nós possamos fazer a nossa parte no tocante a pregar, a evangelizar esta nação, ganhar almas para o reino de Deus. Senhor, nos ajude nisso, nos guie pela unção do Teu Espírito, que possamos fazer a diferença. Pois nós te pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe. Pense nisso, reflita nisso ao longo do dia, para que você faça a diferença aí na sua cidade, na sua rua, na sua vila. Que Deus te abençoe. Amanhã às 9h, nossa escola bíblica. Você é nosso convidado. Se você não tem programação aí na sua igreja, se você está com amanhã livre, então agora você já não está. Anota aí na sua agenda. Escola bíblica amanhã às 9h, direto aqui de Curitiba. Deus te abençoe e até amanhã, se Deus assim permitir.